torcedores da ESPN Brasil, falamos com imagens ao vivo do estádio Highbury, a casa do Arsenal na cidade de Londres. Hoje um grande clássico do futebol inglês, dois dos três maiores vencedores. Final da UEFA Champions League, o jogo mais importante, sem dúvida nenhuma, da temporada, no dia 25 contra o Milan. Vamos lá, as escalações dos dois times. Começando pelo time do Arsène Wenger, o Arsenal. E repito, se vencer o Liverpool, assegura praticamente a segunda colocação e vai diretamente para a fase de grupos da próxima UEFA Champions League. Lehmann é o goleiro número 1. Os quatro homens de defesa. Lohan número 12, Thuré 28, Senderos 20, Ashley Cole número 3. Os quatro homens de meio campo. Vieira 4, Gilberto Silva 19, Fábregas 15, Pires 7. Na frente, fechando a escalação do time do Arsenal, Van Persie vem a camisa 11, Reyes é o 9. Aí o time do Liverpool também confirmado, repito, com força máxima para esse jogo. Técnico Rafa Benítez coloca em campo Dudek, goleiro número 1. Finan, número 3, é o lateral direito. Os dois zagueiros, Carger, 23, e a 24. O lateral pela esquerda, o Traoré, tem a camisa número 21. Meio campo, que vai tentar bater o Milan. O Milan que acabou de não conseguir seu objetivo no clássico contra a Juventus. Vamos lá então, vamos para o início do jogo. Deu a saída ao time do Liverpool. Está valendo um jogo importante, jogo decisivo no campeonato inglês para as aspirações de Liverpool e Arsenal. O Arsenal brigando pelo vice-campeonato, o Liverpool brigando para estar na próxima edição da UEFA Champions League. O Liverpool classificado para a final vai enfrentar o Milan no dia 25 de maio em Istambul. Vai fazer a grande decisão da UEFA Champions League 20 anos depois. O amigo assinante da ESPN Brasil continua convidado a participar conosco. Mande para cá o seu e-mail, alvivo@espn.com.br, à sua disposição. Também o nosso site www.espn.com.br. O Arsenal tem também um título importante para decidir. No dia 21 de maio, vai enfrentar o Manchester United, jogo final da Copa da Inglaterra. E a grande expectativa é pela presença do Thierry Henry, que vai se recuperando de um problema na virilha, vem desfalcando o time do Arsenal nas últimas rodadas, mas deve jogar no dia 21 contra o grande rival do Arsenal, o Manchester United. Ashley Cole vai saindo do campo de defesa. Tabela curta é com Pires, passe na frente para Patrick Vieira, o Liverpool aperta na marcação. Começa querendo tirar os espaços do time do Arsenal. Jogo ao vivo, é a 37ª rodada do campeonato inglês. O Liverpool está fazendo o seu 37º jogo, o Arsenal o seu 36º. Terá mais duas partidas para fazer ainda o time do Arsenal. Uma delas você acompanha na ESPN Brasil, quarta-feira ao vivo, 4 da tarde. Jogo contra o Everton, o principal rival do Liverpool. Quer dizer, o Arsenal pode ajudar o Liverpool hoje se perder para o próprio Liverpool e pode ajudar mais ainda se ganhar do Everton na quarta-feira, o jogo que você vai acompanhar 4 da tarde aqui com a gente. E o jogo é em Highbury, jogo em Londres. Movimentação de Lohan, jogador de Camarões. Colocou pelo meio, Patrick Vieira. Tenta fugir do Xabi Alonso. O espanhol está de volta à equipe do Liverpool. Cumpriu suspensão na UEFA Champions League. Ashley Cole trabalhando com Vieira. Tentou o passe mais na frente com o Pires. O toque era de francês para francês. A defesa do Liverpool já chegou para o desarme. Torcedor incentiva. O Arsenal recebe público superior a 37 mil pessoas em média quando atua em casa pelo campeonato inglês. E hoje, claro, não é diferente. O time do Arsène Wenger querendo tirar uma lasquinha do atual finalista da UEFA Champions League. Giro de jogo é de Fábregas. Toque de cabeça ruim do Ashley Cole. Boa enfiada de bola de Luis García. Baros dominou muito mal. Aí o Lehmann ficou com a bola e o Baros aplaudiu o Luis García, que fez uma verdadeira assistência para ele. Já deveria o objetivo do Liverpool, né? Se tosta exatamente como fez na partida contra o Chelsea na terça-feira. São 10 jogadores no campo de defesa, o Baros apenas enfiado. Dois volantes, o Hamann e o Xabi Alonso. Depois três armadores, Luis García pela direita, o Rizzi pela esquerda
com o Gerhard pelo meio, se aproximando um pouco mais do Bárbara, mas só o Bárbara da frente mesmo, tentando roubar o espaço do Arsenal e aí fazer um lançamento para, em velocidade, surpreender a defesa do time de Londres. Bom giro do Baros, fugindo do Felipe Senderos. Agora foi a vez do Luiz Garcia errar. Chegou junto dele Ashley Cole. Último toque na bola foi do espanhol Luiz Garcia. O Liverpool adianta a sua marcação. Repito, vai em busca de uma vitória em cima do Arsenal. No primeiro turno deu o Liverpool. No estádio Anfield, 2-1. Gol no finzinho da partida do Mellor. O segundo do Liverpool. O primeiro havia sido marcado pelo Xabi Alonso. Aliás, os dois últimos jogos lá com o Liverpool, fantástico. 4-2 no ano passado em Londres. E aquele 2-1 com o gol do Mellor no último instante, na vitória do Liverpool no primeiro turno em Anfield Road. Desde 2000, o Liverpool não vence na casa do Arsenal, desde que o Titi Camará fez o gol da vitória por 1-0, como eu disse, no ano 2000. Desde fevereiro de 2000. Apenas uma vitória nos últimos 6 jogos que fez no Highbury e conquistou o time do Liverpool, exatamente essa vitória citada pelo Paulo Vinícius Freire, 1-0 no dia 13 de fevereiro de 2000. E esse jogo da temporada passada, essa grande vitória do Arsenal 4-2 em cima do Liverpool, teve show de Thierry Henry. Marcou 3 naquela oportunidade, o Henry, o Pires fez o outro gol do Arsenal. Última vez que os dois times se enfrentaram nesse estádio, no estádio Highbury. Temporada 2003-2004, o Arsenal vinha muito bem, vinha embalado e não deu uma chance sequer para o Liverpool complicar a sua vida. Veio que a torcida do Arsenal levou a faixa White Hart Lane 71, Anfield 89, referência à vitória do Arsenal sobre o Liverpool. O maior jogo da história dessas duas equipes, em 89, na última rodada, o Arsenal precisava vencer por 2-0, ganhou por 2-0 no último minuto com o gol de Michael Thomas, que foi campeão inglês depois de 18 anos, vencendo dentro da casa do rival. E naquela ocasião, Liverpool e Arsenal disputavam só os dois na última rodada do título da Inglaterra. Recebeu boa bola, Xabi Alonso tentou enfiada para o Riz. O jogo já está parado. O árbitro Graham Poole pegou uma falta. Falta cometida pelo Vieira. Segue o Liverpool no campo de ataque. Liverpool que não conta com o Kiwi, o australiano. Único jogador que o Rafa Benítez resolveu poupar. E não conta também com o Morientes e Pellegrino, duas opções técnicas do Rafa Benítez, os dois de fora. Gerrard colocou para Raman, está livre, tentou o levantamento. O jogo já está parado, primeiro impedimento do jogo marcado no ataque do Liverpool. Por outro lado, o Arsenal não conta hoje com o Ljungberg e o Henry, né, são os dois principais desfalques, os dois desfalques mais importantes. E não conta também com o Clichy. Todos machucados. Clichy, lateral esquerdo reserva, Ljungberg, meio campista titular, Thierry Henry, artilheiro do campeonato. Inan volta a bola atrás. ESPN Brasil, 10 anos, informação é o nosso esporte. Nokia 2650, não tem nada igual. Abertura de jogo de guerra, trabalho do Traoré. Vem Raman. Você viu Sami Hyypiä, ótimo zagueiro finlandês do time do Liverpool. O Arsenal se complica no seu campo de defesa. Conseguiu ajeitar as coisas a Ashley Cole. Quase 8 minutos, primeiro tempo. Um dos grandes clássicos do futebol inglês na tela da ESPN Brasil com exclusividade. Em campo, 18 títulos nacionais do Liverpool, mais 13 do Arsenal. Repito, dois dos três maiores conquistadores de títulos na Inglaterra. O Manchester United já levou 15, são os três principais vencedores do futebol inglês. Vamos ver a fuga do Pires. Sai para fazer a marcação, a cobertura pela direita, o zagueiro Carragher. Toma a bola do Pires, fica com ela o Finan. Xabi Alonso. Guerra apenas explorou do lado direito. Luiz Garcia, outra vez, voltou para buscar jogo.
Garcia como se fosse um homem de ligação. O Barros fica um pouco mais isolado à frente, o Luiz Garcia nesse comecinho de jogo pelo menos volta um pouco mais. É o armador pelo lado direito, 4-2-3-1 montado pelo Rafa Benítez. Luiz Garcia direita, Rizzi esquerda e Guerra por dentro. Pela faixa central, só o Barros como atacante mesmo. Luiz Garcia, além de armar, tem a obrigação de acompanhar o Ashley Cole quando o lateral do Arsenal tentar subir ao ataque. E o campeonato inglês pega fogo também na parte de baixo da sua tabela. Se o campeonato terminasse hoje com os resultados do sábado, cairiam Southampton, Crystal Palace e West Bromwich. E o Norwich permaneceria na primeira divisão. Já já eu vou dizer por quê. Vou repassar os resultados deste sábado. 9 jogos foram realizados e jogos importantes para esses times que brigam para permanecer na primeira divisão. Bola tocada na frente de primeira por Xabi Alonso. Corte é parcial de Colo Touré. Traoré trabalha pelo Liverpool. Aí o norueguês Riis, belo jogador de futebol. O Riis, que sempre foi lateral esquerdo, mas com uma boa vocação para atacar. Depois que o Traoré se firmou na lateral esquerda, o Rafa Benítez escala o Riis como homem de meio campo. Está se ruindo o Ripia, deu a bola de presente para o Fábregas. O primeiro ataque do Arsenal pode ser fatal. Van Persie cortou, bateu. O rebote de Reis. Gol! Que não vale. Estava impedido o espanhol. O Arsenal fez tudo certo. Até o último toque na bola do Reis. Reveja. O erro do zagueiro Ripia. O Fábregas coloca o Van Persie para correr, ele faz o corte em cima do Carragher e realmente se aproveitou de uma posição de impedimento o Reis para tocar para o fundo do gol no rebote do goleiro Dudek. Gol bem anulado, Paulo Vinícius. Muito bem anulado, mas com dois erros imperdoáveis, um de alguém que costuma falhar, o Dudek, goleiro muito irregular, outro de quem tem sido muito seguro, o Ripia. A novidade nessa jogada é que um contra-ataque veloz, mas foi os três jogadores jovens desse ataque com Arsenal, Fábregas, Van Persie e Reis. Aliás, o técnico Arsene Wenger elogiou demais a juventude do Arsenal depois da última vitória na segunda-feira passada, 2-0 em cima do West Bromwich. Disse ele que a moçada chamou a responsabilidade e conquistou uma vitória dificílima. Está apostando na juventude o técnico Arsene Wenger. E diz que a base do time do Arsenal será formada exatamente pelos jogadores mais jovens na temporada 2005-2006. E aí o Vitor, que não costuma falhar. Ao contrário do Dudek, como disse o Paulo Vinícius Coelho. O Dudek chegou a ser até considerado um dos melhores goleiros do mundo, melhor do mundo em 2001. Porque no Penor é um goleiro muito bom, muito seguro, mas desde a Copa de 2002, principalmente, quando errou muito pela Polônia no Mundial, nunca mais foi um goleiro confiável, 100% confiável. Você viu a boa chegada dos Senderos, aliviando a barra do Arsenal, mandando a bola para trás, linha de fundo, escanteio. Quase 13 minutos, primeiro tempo de jogo. Bom começo de jogo. Lehmann orienta sua marcação ali dentro da área. A cobrança do Liverpool é curta. Vamos ver Traoré. Corando com Raman. Chuta bem de fora. Armou uma ótima jogada com o Riis, que bateu para fora, bateu cruzado. O Guerra estava livre, deu uma bronca no Riis na sequência do lance. O Riis tentou bater para o gol e a bola nem chegou a sair. Perde a chance o Liverpool. Que bola o Raman colocou para o Riis. É a segunda vez que uma bola lançada, embora o Liverpool tenha uma postura defensiva, é a segunda vez que consegue chegar com o Riis. Quem deu a bobeira agora foi Luiz Garcia. Recuperação de Ashley Cole, jogo movimentado em Highbury. Patrick Vieira, o capitão do Arsenal, cadencia com Gilberto. Aí o brasileiro que teve uma temporada marcada por uma grave contusão nas costas.
Está fazendo falta no Arsenal, fez falta na seleção. Olha o chute de longe do Fábregas para fora. Muita gente no estádio teve a impressão de gol. A bola pegou no ferro que segura a rede ali atrás. Correu por trás do gol do Dudek. Veja só. E muita gente gritou gol no estádio Rivalry. Essa passou muito perto na tentativa do Fábregas. Um grande jogo nesses primeiros 13, 14 minutos. O Arsenal trabalha a bola no campo de ataque. O líder espera o Arsenal, tenta tirar o espaço, mas dá muito espaço para o Arsenal jogar, especialmente na cabeça de área. Baros ganhou bem do Senderos, mas levou com o braço. Está parado o jogo, falta marcada. Estava bem colocado o Graham Poole. E vem aí o primeiro cartão amarelo do jogo. Afinal de contas, o Baros quis dar uma ludibriadinha na arbitragem com um leve toque com a mão. Vamos ver, ó. A bola estava muito mais para o Senderos e o Baros tentou tapinha com a mão esquerda ali na bola. Depois bateu para o gol, o jogo já estava parado. E o primeiro cartão amarelo surge no estádio Rivalry. É o segundo cartão amarelo do Baros em toda a temporada. A gente pode dizer que se vencer hoje, se ganhar hoje, o Arsenal é vice-campeão mesmo. Porque com o empate de ontem do Manchester United com o West Bromwich, o Manchester foi a 74 pontos. Tem duas partidas a realizar. Se o Arsenal for a 80, o Manchester poderá ainda empatar com o Arsenal na segunda posição. Só que o saldo do Arsenal é 10 pontos superior, 10 gols superior ao saldo do Manchester United. É quase impossível tirar esse saldo, essa vantagem do Arsenal no saldo de gols em duas rodadas. Então é praticamente, dá para dizer, se o Arsenal vencer o líder por hoje, é o vice-campeão de hoje, praticamente com certeza. Até porque um dos jogos do Manchester United é contra o Chelsea. Pode até ganhar o Chelsea no outro Afa, mas não por goleada, evidentemente. O zagueiro Cova Chorrê pediu a bola de Gilberto Silva, agora sim recebe, ajeita na frente, ela passa por Van Persie. Bom lançamento do Fábregas, a devolução para o Van Persie. Ameaçou fazer o cruzamento, prendeu, faz o corte para cima do Vip, abate no segundo pau, tentou chegar Pires. Escanteio, SPN Brasil, 10 anos de informação, é o nosso esporte. Casas Bahia, sua mãe merece o presente que ela quer. Que jogador é esse Van Persie? Pode ser uma bela arma do Arsenal para a próxima temporada. Vai se firmando cada vez mais como titular do time, repetindo ótimas atuações. Pires foi para o levantamento. Saiu e tirou no tapa o goleiro Gilberto. O Arsenal trabalha na segunda bola. O lançamento é de Gilberto. Dessa vez muito mais para o goleiro polonês do time do Liverpool. É bom esse Van Persie, né, Paulo Vinícius? É muito talentoso e ele é o que vai ganhando segurança. Ele demorou para engrenar no time do Arsenal, mas nesse final de temporada é um jogador que promete virar titular no ano que vem e ser um grande companheiro de ataque com o Cheirinho. Veio do Feyenoord da Holanda, o Van Persie. Holandês Van Persie, de apenas 21 anos de idade. Para o tá mandando a mano com o Senderos, tentou levar a bola para a linha de fundo, cortou para o lado errado. Se corta para o meio, leva muito mais perigo, cria até posição para bater. E jogo bem movimentado do estádio Rivalry em Londres. Os times mostrando que querem realmente vencer o jogo. Esse resultado não interessa ao Liverpool. Empatar esse jogo com o Arsenal, o Liverpool matematicamente não mais pode alcançar o Everton na briga pelo quarto lugar. E por enquanto, a FA está dizendo que os quatro primeiros colocados do campeonato inglês é que estarão na UEFA Champions League na próxima temporada, independentemente se o Liverpool levar o título contra o Milan. Lohan tentou fazer a jogada pelo meio, Xabi Alonso deu duro para cima dele. Nesse momento do jogo, o Liverpool se encolhe um pouquinho. Tenta criar o Arsenal com o Patrick Vieira. Coloca na frente. Bom, o toque do Van Persie. O torcedor aplaude. Está de bem com o holandês.
E outro holandês, experiente, que luta com um futebol muito parecido, um jeito muito parecido de jogar com o jeito do Van Persie, pode se aposentar. Dennis Bergkamp. Se o Arsenal não renovar o seu contrato por mais um ano, ele abandona a carreira no final da temporada. Vieira vai fazendo fila, dividiu, ganhou do Finan. Vira de qualquer jeito no risco, bateu pro campo de ataque. Nós demos até por uma homenagem que o Van Persie que tem futebol parecido. Ah, verdade. Raman. Vieira estourou do lado esquerdo. Parte para Orê. Bateu pro gol, Lehmann! Ia passando da bola. Isso não acontece muitas vezes, não. O Traoré avançando para o campo de ataque, até porque o Ruiz atua um pouquinho ali a frente do Traoré, ainda mais concluindo a gol. Você vê os chutes certos, dois para cada time. Os chutes na direção dos gols. Luiz Garcia retomou a bola para o Liverpool. Ajeitou Finan para Ripia. Aperta por ali o Van Persie, o lançamento é de qualquer jeito, de novo do Ripia. E o torcedor pega no pé do jogador finlandês. Mandou a fuga pela esquerda do Ashley Cole. O lateral é para o Arsenal, 20 minutos, primeiro tempo. Daqui a pouquinho os resultados dos jogos de sábado pela 37ª rodada do Campeonato Inglês. Aí o técnico Arsene Wenger chegou em 1996 na equipe do Arsenal. Daqui a pouco vamos passar também, ele faz uma segunda divisão que acabou. Acabou, já tem os dois promovidos, os quatro do playoff, os dois rebaixados. Playoffs definidos também? Playoffs definidos também. O Ipswich vai pegar o West Ham e o David Townsend vai pegar o Preston. O West Ham tem chance de subir, já já passa bonitinho tudo que aconteceu na rodada desse domingo. E você viu o técnico Arsene Wenger que busca a sua vitória de número 200 no comando do Arsenal por campeonatos da Inglaterra. E o Arsenal vem, vem com o Pires, já trabalhando dentro da área, mandou no segundo pau, olha o gol! A bola não entra na chegada do Lohan! Pegou na parte de baixo do travessão, caprichosamente não entrou, depois o Ripia aliviou, tirou da área, perde uma chance incrível o Lohan, veja só, e agora trabalhou bem o Duda. Vamos fazer justiça ao goleiro polonês, se ele não toca na bola, o chute tinha o endereço certo, só que o Duda mandou a bola no travessão e depois o Liverpool se salvou. Vamos dizer que não fazer defesa assim, é oscilar, mesclar defesa assim de momentos complicados. Olha o Rita fazendo bobagem, Pires de primeira para fora. É lá e cá, que jogo quente, Paulo Vinícius Coelho. E eu estou para dizer que esse é a partida do Pires hoje, é a melhor dele nesta temporada. Faz um partidaço até aqui, 22 minutos de jogo. O Arsenal cria muito pelo setor esquerdo, foi desde o cruzamento contra a jogada do Lohan, agora há pouco. Participa do jogo, bem na marcação do Finan. Cria jogadas pelo lado esquerdo, é o grande destaque individual do Arsenal nesses primeiros 22 minutos. 22 minutos em que o Arsenal manda no jogo, porque o Liverpool, que espera demais o Arsenal, não consegue fechar os espaços na cabeça de área e não consegue fazer a marcação pelo lado esquerdo em cima desse jogador que está para cima de novo, o Pires. Pires colocou para Vieira, tentou adiantar de primeira, falta por trás, falta dura do Raman. Não é nenhum galheiro se o Liverpool receber o seu segundo cartão amarelo no jogo e vai receber. Um para o Baros e agora o cartão para o Ramos, que foi só na perna direita do Vieira. Que entrada feia. Ramos que jogou a final da Copa do Mundo contra o Brasil pela seleção do Leandro. Não é à toa. O Vieira está sentindo ali a chegada. O Arsenal tem uma falta perigosíssima para bater. Não perca logo mais 8 da noite na ESPN Brasil. Sport Center.
Paulo César Vasconcelos, o Paulo Vinícius Coelho, fazendo um balanço de dia. Você vai acompanhar algumas chegadas. Veja aí o Vinícius. Aquela bola que ele poderia ter rolado para trás. O Guilherme não tinha mais o goleiro Lema na sua frente. O Lema salvou. Preocupação para o Dudek. Quase 24 minutos. É o primeiro tempo do jogo. O torcedor do Arsenal canta o nome do Patrick Vieira. Vieira se levantou. Provavelmente vai deixar o campo. Vai ser atendido do lado de fora. E a cobrança é perigosíssima pela meia esquerda. O Pires costuma pegar bem dali. O Van Persie se apresenta. O Fábregas está colocado. O Touré conversa com o Fábregas. Vamos ver. Partiu o Pires. Pé direito na bola. Gol! Pires! Do Arsenal! Para deixar plantado o goleiro do Dudek. Que solo! Torceu para a bola sair, mas essa torcida não valeu. O Pires colocou no ângulo, como manda o figurino, como manda a cartilha da cobrança perfeita de falta. Abre o placar o Arsenal. Pires, Pires, artilheiro do Arsenal. Entre os que estão em campo, deixa lá dentro o Paulo Vinícius 1-0. Eu dizia que o problema do Liverpool estava no espaço que deixava na cabeça de área. Exatamente nesse setor por onde o Raman não conseguiu chegar em tempo, teve que fazer a falta violenta, tomou o cartão amarelo. Falta que ficou ali ao feitio do Pires, que faz um partidaço e ganha como prêmio o seu 12º gol no campeonato. O artilheiro do Arsenal é o Thierry Henry, o artilheiro do campeonato tem 25 gols. O Paulo Vinícius já disse que o Pires chega a 12, é o vice-artilheiro do Arsenal na temporada. E é um belo convite à renovação do seu contrato. Pires vai discutindo com o Arsenal se fica para a próxima temporada ou não. Vem ameaçando voltar para o Lyon. O problema do Pires com o Arsenal, por enquanto, é financeiro. Ele está conversando com a diretoria, conversando com o técnico Arsene Wenger. E o Arsenal também disse que se renovar com o Pires, até pela idade já elevada que tem o Pires, vai renovar só por mais um ano. O Pires quer ganhar um pouquinho mais e quer 2 anos, pelo menos, de contrato. São essas as tendências. Vamos ver a resposta do Liverpool. Cobrança de falta do Xabi Alonso. Saiu muito mal o Lema. Tem a chance o zagueiro Vipia. Coloca para dentro da área. Tira dali o Sendero. Corre atrás da bola. O Finan é apertado pelo Reyes. E o jogo não para em Londres. 1 para o Arsenal, 0 para o Liverpool. Poderia já estar 2-1, 2-0, 1-1, tranquilamente. Um jogaço. Em comparação com o jogo de ontem do Chelsea, o jogo da festa, que valeu pela festa. Mas, tecnicamente, hoje sim um prêmio, porque o jogo é espetacular nesses primeiros 27 minutos. Um grande jogo até agora. E um grande jogo desse daí. Por isso que a televisão inglesa não para de focalizar o clima. Você pode rolar Lohan no campo de defesa? Bate para frente de primeira, Silvio. O Liverpool já domina. Xabi Alonso, fora do lado esquerdo. A fuga do Silvio. O Arsenal volta um pouquinho para marcar. Vai saindo do campo de defesa, Sandy Vipia. Passe ruim. Tentou dar segmento a jogada, não conseguiu o Guerra. E o Arsenal se aproveita para partir com velocidade de novo. O toque do Leste deu um pouquinho comprido para o Reyes. Entre os dias 17 e 18 de maio, sai o veredito final da FA. Todo aquele caso da aproximação ilegal do Chelsea ao lateral Ashley Cole. Inclusive o técnico Arsene Wenger disse que isso pode atrapalhar os treinamentos do time que enfrenta o Manchester United no dia 21. Reyes leva a bola para dentro da área, vai para a cara do gol! Gol!
vacilo da defesa do Liverpool. A bola vem do lado esquerdo. O Reyes pede, dá uma escorregada e a escorregada foi fatal do Carragher. Aí ficou fácil. O Reyes só teve o trabalho de caminhar com a bola e fez mais velocidade ainda ao lance. Ela passou por baixo das pernas do Dudek e foi morrer no fundo do gol. Com o espanhol do campeonato inglês, Dani Reyes, 2-0 Arsenal, Paulo Vinícius. Mas é o vacilo que o time que joga com 5 no meio campo, que espera o adversário, não pode cometer. Desde o início da jogada, desde quando o Fábricas recebe no lado direito do campo, caminha, você recebe o Pires do outro lado, faz o toque, e aí o Pires dá outro toque primoroso pro Reis. O Reis tem toda a liberdade para fazer um novo gol dele na temporada. ESPN Brasil, 10 anos de informação ao nosso esporte. Chevrolet Montana, a picape carregada de adrenalina. Olha a saída complicada do time do Liverpool. E imediatamente após o gol, o torcedor do Arsenal foi ali pro coro de José Antônio. Claro, se referindo a José Antônio Reyes. Tendo o seu nome cantado na melodia bonita do torcedor do Arsenal. Carragher, esse que viveu uma temporada com altos e baixos, dentro e fora do campo, com a camisa do Arsenal. Kipa mandou a bola para o campo de ataque. Luiz Garcia domina, mas já está marcado. Recomeça o jogo com Xabi Alonso, se manda o espanhol. Tentativa de bola em profundidade para Traoré. Fábregas não deixou. 30 minutos, primeiro tempo. Eu ainda não tive o tempo para falar dos outros 9 jogos que movimentaram a 37ª rodada. Evita a bola enfiada para Xabi Alonso. Traoré chegou para dividir com ele, Lohan. Vamos ver o que deu o árbitro Graham Kuhn, o escanteio ou então o tiro de meta para o Arsenal. Deu o escanteio, o Lohan vai se encaminhando ali para dentro da área. Vai procurar alguém para marcar. Esse resultado, eu repito, vai impedindo o Liverpool de chegar matematicamente à quarta colocação do campeonato inglês. Xabi Alonso pé direito na bola para levantar. Tira o Vieira, que estava colocado na primeira trave. Está dominando o Viz. Tentou passar no meio de dois, aí não dá. Fábregas tentou colocar para o meio. O Arsenal está inteirinho no campo de defesa. Aos poucos vai subindo. O Liverpool marca. E a movimentação lateral para o Arsenal. Deixa eu falar da rodada. O Chelsea venceu 1-0 o Chelsea, nós mostramos, foi o jogo da taça. O Everton fez 2-0 no Newcastle, o resultado que complicou demais a vida do Liverpool. É para dentro da área o Barros. Conseguiu tomar bem no Silver. Tivemos 1-1 Portsmouth e Bolton. 1-0 Middlesbrough em cima do Tottenham. O Aston Villa perdeu mais uma, vive uma fase muito ruim, o time do David O'Leary, 2-1 em casa, foi derrotado pelo Manchester City. O Norwich ganhou 1-0 em cima do Birmingham, está fora da zona de rebaixamento. O Norwich, que vive um momento de reação espetacular nessas rodadas finais. O Blackburn perdeu em casa 3-1 para o Fulham. Tivemos 2-2 no jogo de vida ou morte, Crystal Palace e Southampton. E o Manchester United deu vexame, só empatou em casa 1-1 com o West Bromwich, que também briga para não cair. O jogo empate do Southampton, marcado pelo Reading Bottom, no último minuto. O Southampton empatou com o Crystal Palace, está na zona de rebaixamento, mas ainda respira. Perdeu o penúltimo colocado, hoje é o 18º, está na zona de rebaixamento. E precisa vencer o Manchester United na última rodada para não cair. Depois de 28 anos. Passe longo de Patrick Vieira. Lohan cortou o Riz. Vai trazendo pelo meio lateral. Na hora de fazer o passe, vem o erro. Vem a recuperação de Xabi Alonso. Impressionante a vontade dos jogadores do Arsenal. Afinal de contas, quem não quer jogar bem com um dos finalistas da UEFA Champions League? Tem essa também, né? O time do Liverpool passa a ser mais e mais usado no torneio doméstico. Carragher, ótimo lançamento do zagueiro. Barros contra Tchouvet. Vai o Tcheco tentando trazer a bola para o pé direito. Rola atrás,
Xabi Alonso, adianta, sai Lehmann do gol. Fica com a bola o alemão. A gente está vendo o Liverpool, que é um espelho do que será na decisão contra o Milan. Um time mais duro, um time mais marcador. Está dando muito espaço, cometendo falha. Mas é um time que jogou assim contra o Chelsea, se defendeu bem. Um time montado pelo Rafa Benítez. Normalmente monta times assim, não são times tão insinuantes, são times de marcação. Agora, o futebol inglês tem um time para comemorar a chegada do Liverpool à decisão e para lembrar a importância do que aconteceu depois daquela tragédia de Heysel, que dividiu muito a história do futebol inglês nas competições europeias. Já já o Paulo. Agora vem Vieira girando o jogo, olhando para o lado esquerdo, onde está Reyes. Entre 77, ano em que o Liverpool ganhou pela primeira vez a Copa dos Campeões, e 85, quando houve a tragédia de Heysel, houve 9 decisões europeias, 9 decisões da Copa dos Campeões. O futebol inglês chegou em 8. Ganhou com o Liverpool em 77, ganhou com o Liverpool em 78, ganhou com o Nottingham Forest em 79, ganhou com o Forest em 80, ganhou com o Aston Villa em 81, ganhou com o Liverpool em 81, ganhou com o Aston Villa em 82, só não chegou em 83, ganhou com o Liverpool em 84 e perdeu com o Liverpool em 85. Aquele acontecimento, a tragédia de Heysel, provocou suspensão dos clubes ingleses por 5 anos de todas as competições europeias. E a suspensão do Liverpool por 7 anos. O Liverpool nunca mais se recuperou. Só agora, 20 anos depois, chega uma nova decisão. De lá para cá, é a segunda vez apenas que o futebol inglês chega à decisão da Liga dos Campeões. Chegou com o Manchester United em 99 e chega agora com o Liverpool. E seja um símbolo, seja um sinal de que o que aconteceu em Heysel, nesse ano, inclusive formal de desculpa, recusado pela torcida dos Reis, mas de lá para cá o futebol inglês caiu muito, hoje volta a disputar a Liga dos Campeões na sua decisão, e que seja um marco para uma nova história. Sem dúvida nenhuma. O Liverpool voltou à final da UEFA Champions League 20 anos depois, a principal competição de clubes do planeta. É a sexta final de Copa dos Campeões ou de UEFA Champions League do time do Liverpool em sua história. Marti Pires com a bola, manda no meio para Vieira, de francês para francês. Lema. E até por toda a organização que o futebol inglês tem e adquiriu depois que o velho campeonato da primeira divisão virou Premier League, o resultado só pode ser esse mesmo, só pode ser qualidade dentro de campo, com times bons. Aos poucos o futebol inglês conseguiu e consegue montar grandes times em nível Europa, né? Possam brigar por títulos europeus e mundiais. Mas isso é o reflexo da organização que hoje tem o futebol inglês fora de campo. Fábregas cortou bem. Ótima bola para a corrida de Ashley Cole. Bateu para trás. Van Persie. Tocou de primeira, caiu o Dudé. Está claro que o espaço está mesmo no setor defendido pelo Fina. O Luiz Garcia não consegue combater o Ashley Cole. O Fina não faz a marcação correta em cima do Pires. Aquele lado esquerdo é um corredor imenso para jogadas do ar. Morran levantou a cabeça. Tentou atravessar com o Van Persie, que esperava, cortou de primeira, Sami Vipia. É a SPN Brasil, 10 anos. Informação é o nosso esporte. Ipiranga. Promoção Rally dos Sertões Ipiranga. Abasteça e concorra. Corrige o posicionamento da cobrança do lateral para o time do Arsenal, o árbitro Graham Poole. Movimentou Lohan com Gilberto. O Arsenal começa tudo de novo atrás, sem Deus. Pela esquerda, Ashley Cole. Esse é Pires, Robert Pires. Já fez o dele no jogo. O Arsenal vence por 2-0. E toca bem no campo de ataque. Fábregas. Rolou para Lohan. O Lohan não foi. Era o toque final para a jogada dar certo. Resposta do Liverpool, vem com Guerra. O grande nome, o grande jogador do time do Rafa Benítez.
Levantamento para Baros, o artilheiro da equipe na competição do campeonato inglês. É marcado pelo Tchouaméni, melhor para o Martinense, que afasta pela lateral. A jogada do Liverpool está ficando manjada. Aos poucos o Liverpool até se aproxima um pouco mais da grande área do Arsenal, mas a jogada é sempre a mesma. Sai para o lado direito, para o lançamento longo, ou de Guerra, ou de Luiz Garcia, procurando o Milan Baros, sempre muito isolado entre os dois zagueiros, entre o Touré e o Sender. 29 gols no campeonato inglês com o Milan Baros. O Luiz Garcia já fez 8, o Guerra fez 6, o Vinícius fez 6 também. São os principais artilheiros do time do Liverpool. Liverpool que tem um outro artilheiro por vocação no banco de reservas, mais uma vez o Cícero. Fica como opção para o Rafa Benítez. Vai voltando aos poucos o Cícero depois da fratura. Passe errado agora do Pires. Passagem era boa do Ashley Cole, de novo encontrava liberdade para trabalhar lá pelo lado esquerdo do ataque do Arsenal, como bem frisou o Paulo Vinícius Coelho. Todas as jogadas em cima desse aí, ó, do Finan. De novo teve problemas para sair do campo de defesa o Liverpool. O Arsenal já tomou. Comanda as ações depois dos gols. 40 minutos do primeiro tempo. 2 para o Arsenal, 0 para o Liverpool. Saindo pelo Tchouaméni, olhando para Senderos. Outra vez a titular com Zander no banco de reservas. Situação que pode mudar na virada da temporada. Mas por enquanto o Senderos é dono da posição. Há alguns jogos o Zander está sentadinho ali só assistindo. O Liverpool tenta o seu 15º double em cima do Arsenal. Que quer dizer vitórias no primeiro e segundo turno do campeonato inglês. Isso já aconteceu em 14 oportunidades. Tá difícil, né? O Liverpool vai perdendo por 2-0. Você viu ali o Dennis Bergkamp no campo de, no banco de reservas. Recebeu aberto pela direita Fábregas, colocou na frente para Van Persie. Ele tinha a opção de adiantar com o Lohan, preferiu um novo trabalho com Fábregas, que gira, coloca no peito do Ashley Cole. Toca bem, trabalha bem o Arsenal. Reyes, aí Gilberto Silva, junto a ele na marcação Guerra, conseguiu atrapalhar o brasileiro, o Liverpool já tomou, deu uma cochiladinha ao Viz, vem o Arsenal, Patrick Vieira, chegada de Pires, trabalhando de primeira com o Reyes, 2 na marcação do espanhol, Fábregas, goleiro e calcanhar, a jogada é bonita, o desenho é bonito. Lohan levantou, bola para Reyes, que escora, ninguém ali na pequena área. Toca fácil, joga bonito o Arsenal, Paulo Vinícius Coelho. Joga tudo de primeira e joga invertendo o jogo de um lado ao outro. A gente viu o Fábricas invertendo o jogo para o Ashley Cole, onde havia mais espaço. Depois a bola volta para o lado direito, para o cruzamento do Lohan. Isso confunde muito a defesa do Liverpool, isso facilita as ações do ataque, porque cada virada de bola desse tipo é uma surpresa para a defesa adversária. O Van Persie para Ashley Cole, é um banho de posse de bola do Arsenal em cima do Liverpool. O Arsenal foi obrigado a aprender a jogar com a bola nos pés. Na temporada passada, quando aniquilou todos os adversários, não tinha toda essa paciência não, jogava muito em função do seu contra-ataque. Nessa temporada foi aprimorando a posse de bola, a paciência, e o resultado está aí. Passe muito forte do Viz na tentativa do Luiz Garcia. ESPN Brasil, 10 anos de informação é nosso esporte. Multi-retorno mais Banespa. Invista seu dinheiro aqui. Ele admitindo que o problema do Arsenal foi aquela derrota contra o Manchester United. O time perdeu o foco naquele momento. Embora tenha acontecido outra coisa muito clara, o time precisou variar mais seus jogadores e o elenco não se portou pela juventude. Quase 44 minutos do primeiro tempo.
Fique ligado logo mais 8 da noite no Sport Center, fazendo um balanço do dia esportivo. Olha o lançamento do Fábregas para a corrida dos Reis, a bola chega para o Tudek. Muito obrigado ao Kip Douglas Pereira, de Cascavel, no Paraná. Centro da cidade de Cascavel, diz ele aqui, participando do futebol inglês. Consegue girar bem o corpo, Baros encontra Rizzi aberto. Tenta a passagem pelo Lohan. E vontade do time do Arsenal. Raman. Ajeitando para Xabi Alonso. Três jogadores do Arsenal cercando o Xabi Alonso. Um deles o Gilberto Silva. Limpa o lance, Patrick Vieira. Quase 44 minutos e meio do primeiro tempo. Grande abraço ao Bruno Dias Lana, Concedeiro, Lafayette, Minas Gerais. Esse Luiz Garcia é aquele mesmo que era do Barcelona na última temporada? É aquele mesmo. Chegou até a jogar junto. Foram poucas as oportunidades, mas jogou junto o Luiz Garcia com o Ronaldinho Gaúcho. O jogo foi tão corrido nesse primeiro tempo, a gente vai ter que pagar a promessa no segundo tempo. No segundo tempo a gente conta toda a historinha da segunda divisão. Legal. Só deu tempo para a gente adiantar os play-offs. Atravessa Lohan, vamos até os 47 minutos nesse primeiro tempo. Primeiro tempo de 2 a 0 para o Arsenal, por enquanto, em cima do Liverpool. Quero mandar um abraço especial aqui ao Gustavo Pimentel, de Niterói, lá no Rio de Janeiro. Acompanha todos os jogos, sem exceção, do campeonato inglês. E não deixa de participar o Gustavo. Muito obrigado. Lohan. Chegou para trabalhar com ele o Fábregas. O Arsenal vai gastar o tempo. Vai esperar o primeiro tempo, a primeira etapa terminar. Zagueiro suíço, Felipe Senduris. E aliás, que primeiro tempo. O jornal do intervalo, Paulo Vinícius Coelho vai analisar. Lehmann colocando pro lateral direito, Lohan, que adianta para Vieira. Na realidade, esse Lohan é quem iniciou a jogada, foi o Chuveiro. O Lohan já estava lá adiantado, lá na frente. Mestre Leicou toca mal. Antecipação do Pina. Pode chegar bem o Liverpool, para quem sabe diminuir o placar. Jogada bonita de Milan Baros. O jogo está parado, ele conseguiu colocar a bola entre as pernas do Felipe Senderos. Depois a trombada ali com o Lehmann, 46 minutos e meio. Pelo jeito, o Graham Poole pegou a falta do Baros, né? Olha, ele tira do Senderos. Quando o Senderos coloca o corpo à frente, o Baros puxa o suíço zagueiro do Arsenal e depois tromba de forma involuntária com o Lehmann. O Fábio Luiz de Jundiaí, São Paulo, diz que essa camisa, apesar de não ser tradicional, é muito bonita. A amarela do time do Liverpool. Graham Poole apita pela última vez na primeira etapa. 2 para o Arsenal, 0 para o Liverpool. Pires agradece o incentivo da torcida. Foi um dos grandes nomes, sem dúvida nenhuma, deste bom primeiro tempo do campeonato inglês. Já voltamos. ESPN Brasil, 10 anos de informação, é nosso esporte. Lugar do Baros, o Cissé. E entrou também com a camisa número 7, o Kiwi, o australiano Kiwi. Você conseguiu pegar quem saiu, Paulo Vinícius? O Kiwi eu não consegui ver, só peguei a entrada do Cissé no lugar do Baros. A gente já confere e já define. Portanto, duas modificações. Já eu confirmo quem saiu para entrar, o Kiwi. Confirmação, saiu Baros para entrar o Cissé. Cissé que já domina, já trabalha, já tenta levar perigo batendo para fora. Já deu para ver que o Kiel entra pelo lado esquerdo, ou saiu o Riz ou saiu o Traoré. Só olhar a lateral esquerda ali, saiu o Riz. O Traoré está vindo na lateral esquerda, o Riz foi embora, o Kiel entrou pela meia esquerda, mantendo o mesmo sistema tático do Liverpool do primeiro tempo. 4 zagueiros, 2 volantes, 3 armadores. Um atacante só, o Baros estava abandonado, quem vai ficar abandonado agora é o Didier Cissé. Portanto, sairão, confirmação final, número 6, Riz, e o número 5,
o Tcheco Milan Baros, entradas de Cissé e Kiwi. Cissé com a camisa número 9, Kiwi com a camisa número 7. Luiz Garcia acabou jogando a bola em cima do Ashley Cole, lateral para o Liverpool, campo de ataque. Vai para a bola Alfina. Obrigado ao Frederico Pacheco, Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Ligadaço no futebol inglês. Também ao Jorge Lopes de Petrolina, Pernambuco. O Liverpool tem que ganhar para ajudar o Manchester United a ser segundo. O torcedor do Manchester United, o Jorge Lopes, pedindo para a gente mandar um abraço para o Bruno, irmão dele. Está mandado. Obrigado ao Jorge. Passa o pé em cima da bola, Reyes. Espera a chegada no lance de Pires. O recomeço é com Colo Tchurê. Comecinho de segundo tempo, 2 para o Arsenal, 0 para o Liverpool. Precisa virar o jogo o time do técnico Rafa Benítez. Para ainda manter a esperança de chegar à quarta colocação, carimbando o passaporte para a próxima UEFA Champions League. Parabéns do Vinícius Cissé. Venguera para girar na direita, chamando para o apoio Fina. Outra vez o Guerra, levanta a cabeça, coloca na frente. O passe para o Luiz Garcia. Se confundiu por ali os sendeiros. O lance foi bem à frente ali do auxiliar, do assistente. Fez um sinal de positivo com a cabeça. O assistente confirmou a falta do Ashley Cole em cima do Luiz Garcia. E vai lá para dentro da área, Vípia. Zagueirão vai bem nas bolas aéreas. Já tem 2 gols no campeonato inglês. Um de cabeça, um de pé direito. Guerra apenas ameaçou. Agora sim vai partir para a cobrança de falta perigosa. Era perigosa se o Guerra não batesse mal. Corte é mal feito pelos meios. Quem trabalha é Didi Hamann. Alemão. Jogou lá do outro lado. Vamos ver a criação de jogada com Kilo. Tentativa de devolução para Hamann. Junta na marcação por ali o Lohan. É o último a tocar na bola. Vai para tudo ou nada. Buscando a quarta colocação o Liverpool. Ele assegura uma vaguinha na próxima UEFA Champions League. Precisa vencer o Arsenal. Repito. Liverpool tem só mais um jogo para fazer no campeonato inglês. Depois desse vai receber o Aston Villa no estádio Anfield. Xabi Alonso coloca em profundidade, mas manda uma tijolada para o Cissé. Grande abraço ao Alexandre Diniz, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Ele faz uma pergunta curiosa para você, Paulo Vinícius. Se jogássemos líderes do campeonato inglês e do brasileiro, suponhamos o Santos contra o Chelsea e o último do brasileiro hoje, o Atlético Paranaense, contra o West Bromwich, o último do campeonato inglês. Quem seriam os vencedores? O Atlético Paranaense ganharia do West Bromwich. Me parece. É sempre muito difícil fazer esse tipo de projeção, mas normalmente quando acontece esse tipo de confronto, embora os melhores jogadores brasileiros estejam na Europa, sempre dá jogo. Vamos ver a segunda bola com Fina. Falta do Pires. Liverpool começa mantendo a bola no seu campo de ataque. Isso é pouco, o time precisa virar. Olha o levantamento para o corte lá em cima do Vieira. E o Reyes empurrou o Xabi Alonso. Falta na meia esquerda, aí os dois se entendem, dois espanhóis. O Reyes não concorda com a marcação do Graham Poole. De qualquer maneira, a possibilidade para o Liverpool diminuir o placar é enorme. Houve a falta, Paulo Vinícius Coelho? Acho que houve. O Reyes chega ali meio empurrando. Para mim, aconteceu a falta assim. Para mim também, estou com você. Aí o Lehmann levando um particular ali com o Ashley Cole. Hamann ameaça a cobrança de falta. É mais ou menos daí que o Pires abriu o placar para o Arsenal. Um pouquinho mais atrás até. Está colocado o Hamann. Gerrard pode vir. Hamann vai rolar. Gerrard vai bater. Ainda com todo o desvio no meio do caminho, Guerra, e justamente no outro.
sentido o homem da barreira do ar. Escalava da barreira o Fábregas. Ela desviou caprichosamente para matar o Lehmann. E o Vegas diminui, Paulo Vinícius. 2-1. Volta pro jogo, Liverpool. Volta pro jogo porque o Arsenal, principalmente porque o Arsenal, nesse segundo tempo, voltou no ritmo mais lento. A falta aconteceu. O Guerreiro perdeu muito bem, fez o teste do gol dele no campeonato. Está tudo aberto novamente no estádio Raimund, 6 minutos do segundo tempo. A indústria da virada ao time do Liverpool. O Liverpool precisa virar o jogo contra o Arsenal, torcer para o Arsenal, vencer o Everton na quarta-feira, o que não é muito difícil de acontecer, até porque o jogo é na casa do Arsenal, e torcer por uma última vitória, uma última derrota do Everton na última rodada também. Além de vencer, claro, o seu compromisso contra o Aston Villa. ESPN Brasil, 10 anos, informação é nosso esporte. Nokia 2650, não tem nada igual. O Everton na última rodada foi de volta, fora de casa. Jogo difícil, jogo complicado, quer dizer... Tudo começa a se clarear se o Liverpool venceu o Arsenal... Hoje, por enquanto, perde por 2-1. Firman colocou bem para Rica, que escorou no peito. Parecia um atacante trabalhando bem ali na frente do zagueirão. Vidéz inicia novo trabalho para o Liverpool. Ótimo jogo no Dia das Mães. Campeonato inglês vivendo 37ª rodada. Defesa do Liverpool desarrumada. Vem Fábregas para atravessar bem. Ela passou pelo Van Persie, ia passando também pelo Reyes. Já parava o jogo o árbitro Graham Poole. Pegava um impedimento e pegava bem. O impedimento do Van Persie, que fechava no primeiro pau. O Reyes aparecia como segunda opção. E depois do sofreu o gol, o Arsenal mudou de novo o ritmo do jogo. Até inflamado pela torcida que acordou, o time acordou junto. O Liverpool procura mais o jogo, mas ainda mantém o seu esquema do primeiro tempo, não se ser realmente abandonado no campo de ataque, tenha mais participação dos homens de meio campo, do Haman, do Guerra, do Kiel, que entrou nesse segundo tempo. Recebeu o Ashley Cole, voou a bola do Pires, cortou dois, num toque só, aí tocou para o Pires, que já estava em impedimento. Obrigado ao Gilson de Divinópolis, mais um mineiro participando da transmissão do campeonato inglês. Não perde nada, assistiu o campeonato italiano e seguiu na sequência. Para ele, a rodada dupla na tela da ESPN Brasil. Muito obrigado. Mandar um abraço também ao Mário Júnior, lá de Santo André, região do ABC Paulista. Mais um ligado no futebol inglês. Sammy Vick, a toca de primeira. Encontra Didi Hamann, o alemão, um finlandês com um alemão. Agora o trabalho do Finan. Aberto pela direita, apareceu Luiz Garcia. Tentou tirar do Ashley Cole, saiu com bola e tudo pela lateral. Aí o zagueiro suíço Felipe Sendeiros, apenas 20 anos de idade, titular do time do Arsenal, pelo menos por enquanto. Toque bonito de calcanhar do Finan. Xabi Alonso coloca para Cissé. Luiz Garcia colocando de novo para a bomba do francês, que vai por cima. Se lamentou se Cissé que pegou mal. Fique ligado, semana com muito futebol inglês. Nesta segunda, o show da rodada com todos os gols e a classificação atualizada em dois horários. 15 para 1 da tarde e 8:30 da noite. Na terça-feira, 4 da tarde, jogo ao vivo, clássico ao vivo. Manchester United e Chelsea. E na quarta-feira ao vivo também Everton e Arsenal. Quarta-feira, 4 da tarde, também você vai acompanhar com a gente. Bola bonita de calcanhar do Reyes. Pires passou muito fraco, conseguiu a antecipação Vívia. Xabi Alonso, deram sem bola nele. Graham Poole não quis saber de parar o jogo não. Se aproveita o time do Arsenal com Fábregas. Toca na meia para Pires. O Pires será, digamos, gentil. Manda a bola para a lateral. O Xabi Alonso já está aí meio recuperado.
cima, sentindo aquela pancada que recebeu no lance sem bola. E agora pede os olhos mais abertos do árbitro Graham Poole. Vamos tentar passar os resultados da segunda divisão, os mais importantes pelo menos. O Ipswich Town precisava vencer para garantir o acesso sem precisar dos playoffs. Empatou com o Brighton. E aí ficou em terceiro lugar, porque o Wigan Athletic tinha o mesmo número de pontos que o Ipswich Town, venceu o Reading. O Wigan, então, é o segundo promovido pela primeira vez na história. Esse time, fundado em 1978, estará na Premier League, junto com o Sunderland, que caiu em 2006 e já tinha confirmado na rodada passada a sua classificação, o seu acesso. Daí por diante, o Derby County precisava vencer o Preston. Venceu por 3-1, o Derby County está no playoffs, foi quarto colocado, o terceiro Derby County foi o quarto. O Preston que perdeu para o Derby foi o quinto colocado e está no playoffs também. E o West Ham é o sexto colocado, com a vitória que teve por 2-1 fora de casa contra o Watford. E com a derrota do Wigan. A derrota do Wigan para o Wigan beneficiou o West Ham. O West Ham caiu em 2003 e está no playoff. Então, Sunderland e o Wigan Athletic já estão na primeira divisão do ano que vem. Nos playoffs, o terceiro e o Cristão pega o sexto, o West Ham. O quarto, Derby County, enfrenta o quinto, o Preston North End, o primeiro campeão inglês da história. Lá embaixo, o Gillingham empatou com o Nottingham Forest, os dois morreram abraçados, os dois rebaixados. Do Nottingham Forest, campeão inglês de 78, bicampeão europeu de 79 e 80, para disputar a terceira divisão no ano que vem, também caíram Gillingham e Rotherham. E só para passar, o que desceram no ano passado da Premier League, o Wolverhampton terminou em nono lugar, o Leeds United foi 14º colocado e o Leicester foi 15º colocado. E a parada na segunda divisão é sempre muito dura. Vamos ver a boa tabela no ataque do Liverpool. Luiz Garcia brigando com o Sendero. Melhor para o jogador do Arsenal, que afasta apenas parcialmente. Segue na pressão o Liverpool. Gerrard colocou para dentro da área. Alivia Lohan. A prova de que a segunda divisão é muito difícil de ser jogada. O Sheffield United, que foi uma das grandes sensações da Copa da Inglaterra, eliminando o Aston Villa da primeira divisão e sendo eliminado apenas nas quartas de final pelo Arsenal sem perder, está fora até dos playoffs. E é um time acertadinho esse do Sheffield United, e não fica nem entre os times que vão disputar os playoffs, aqueles que ainda podem conquistar a última vaga da primeira divisão. É duríssima a segunda divisão na Inglaterra, tanto que os que caíram fizeram campanhas muito ruins, né, Paulo Vinícius? Isso, mas o melhor dos que caíram, o Wolverhampton foi o nono colocado. O Sheffield United foi o oitavo colocado, 6 pontos abaixo das zonas de playoffs. Vitor no bate pronto, chega sem dedos, rasgando de qualquer maneira, largou o pé para cima dele o Didi Rama. E já tem cartão amarelo, inclusive. ESPN Brasil, 10 anos de informação ao nosso esporte. Casas Bahia. Sua mãe merece o presente que ela quer. Graham Poole deve ter falado pro Rahman que essa foi a última vez. Já viu um cartão amarelo, Paulo Vinícius? Ele chegou atrasado para a bola. Valeu o vermelho, porque ele já tomou o amarelo no primeiro Exato. Tempo. Seria o segundo amarelo. Seria o segundo, levaria o vermelho. E acho que valia. Chegou atrasado na bola, mas não teve intenção. Mas cometeu a falta e a falta muito dura. Brincaria um pouco dessa reação do Liverpool, que faz um bom segundo tempo. Nesses 14 minutos tem uma participação muito mais efetiva do seu setor de meio campo, mesmo que o sistema continue sendo um atacante, especialmente usando o lado direito com o Luiz Garcia e com o Gerrard caindo por ali, caindo nas costas do Ashley Cole. O Liverpool descobriu por onde pode jogar, por onde pode incomodar o Arsenal e tentar o gol de empate. Guerra, que ainda não sabe se vai permanecer no Liverpool para a próxima temporada, só vai negociar a sua renovação depois da final da Champions League. Vamos ver o Reis. Conseguiu tirar do Vitia, mas não passou pelo Rahman, que voltou bem para fazer a cobertura. Só que equivocado de calcanhar do Pires. Muito à frente para o Gilberto. É
Era o Guerra, outra vez quem saía para explorar o setor do Ascensor, que é muito bom no ataque, não é tão forte na marcação, por isso que o Liverpool joga por ali. Todo mundo sabe que o Chelsea, através do seu técnico Zé Mourinho, é louco para ter o Guerra no seu elenco na próxima temporada. Falou-se até numa possível transferência para o Real Madrid, aí eu acho um pouco mais difícil. De qualquer maneira, o Guerra ainda não definiu o seu futuro, não definiu a sua permanência na equipe do Liverpool. Vai sentar para conversar depois da definição do campeão da UEFA Champions League, até porque se o Liverpool levar o título, o futebol de Guerra vai ficar ainda mais valorizado e ele pode pedir aquele aumento. Guerra que domina. Manda ótima bola, Luiz Garcia, está frente a frente com o Lehmann, demorou para definir, demorou para bater. Quando bateu já tinha marcador em cima. Nosso Leitão saiu do lado esquerdo e fez uma cobertura muito boa ali dentro da área. Sabe o que eu falei que ele não é tão bom na defesa? Espetacular a reação, saiu com o Luiz Garcia, que está jogando no seu setor lá pelo lado direito. Luiz Garcia, livremente, o acertou bem com ele e conseguiu desarmar. Vamos ver que o... ajeitando a bola para dividir. E que dividida, né? Do Pires com o Xabi Alonso. Os dois ficam caídos. Dividida muito forte ali no bico direito da grande área do Arsenal. Obrigado aos assinantes que estão participando conosco, como o Júlio César Nunes de Lima, que é professor de história, mais um admirador do Paulo Vinícius Coelho, fã do Manchester United, e pergunta, Paulo Vinícius, quais as chances efetivas do Liverpool ganhar a UEFA Champions League? É um jogo só, é uma chance muito grande. Claro que, teoricamente, quando você coloca Milan e Liverpool. Chegou no dia 30 de setembro de 96, isso mesmo. Vai completar 10 anos no comando do Arsenal na próxima temporada, o Arsene Wenger. Os 493 jogos no comando do Arsenal, 288 vitórias no total, somadas todas as competições que disputou, 199 vitórias por campeonatos da Inglaterra. Ele que já ganhou 3 campeonatos nacionais, 3 copas. Tá aí, mais um ano no comando técnico do gigante Arsenal de Londres. E tá bem a jogada, Vieira, tira de 2. Fábregas, espera de primeira para Lohan. Aparece Reyes, mas está marcado pelo Traoré. O lançamento é muito forte para o Fábregas, que aparecia na surpresa ali dentro da área. Fábregas, um jogador que veio do Barcelona, muito jovem. Completou apenas 18 anos e foi destaque da seleção espanhola no Mundial Sub-17. Inclusive foi o artilheiro do Mundial Sub-17 na seleção da Espanha. Ele jogava um pouco mais adiantado. Perde e ganha, sobra com Kiwi. Errou Logan. Vamos ver o levantamento, Lehmann. A bola veio muito forte. O Lehmann já passava da linha dela, esticou o braço esquerdo para tirar. Ele estava só esperando uma falhazinha ali do Luiz Garcia. Apenas observou a saída de gol do Lehmann, o alemão goleiro do Arsenal. Levantamento do Carragher, ele conhece da posição. Hoje está atuando como zagueiro, mas é sempre improvisado na lateral direita o Carragher. Até na seleção da Inglaterra, é muitas vezes utilizado pelo técnico Sven Göran Eriksson na lateral. Bem Vipia, para parar o ataque do Arsenal, literalmente. Kiwi ficou com a segunda bola, voltou no Raman. Cara de duro o time, hein? O Banco está demorando para mexer na equipe. O Liverpool ganhou o meio campo, roda a bola, como a gente vê agora, com Rama, com Guerra, com Garcia principalmente, com o Xabi Alonso também, e inverteu o Pires de lado, que caiu de posição nesse segundo tempo, jogado para o lado do Fábio e o Edu para o lado esquerdo, é uma boa opção para o Arsene Wenger. O Edu que entrou contra o West Bromwich e fez o seu primeiro gol na temporada. O segundo da vitória do Arsenal por 2 a 0. Recebeu o lançamento, o Cissé já virou para o gol. Não quis saber de trabalhar a jogada, não. É só mais um tiro de meta para o time do Arsenal.
Eu apostava que esse CC ia ser um dos grandes jogadores da temporada, mas sofreu uma contusão, sofreu uma grave fratura, ficou de fora de grande parte da temporada e agora aos poucos vai voltando. Volta ao Campeonato Inglês, volta também ao UEFA Champions League. Fará pelo jeito duas alterações do técnico Arsène Wenger no time do Arsenal, muda também o Rafa Benítez, o time do Liverpool. Saiu o Raman com a camisa número 16, entrou o Smith-Rowe com a camisa 11. Verdade. Saiu o Van Persie com a 11 no Arsenal, entrou o Bergkamp com a 10. E saiu o Pires para a entrada do Edu, como queria o Paulo Vinícius dele. Pelo menos queria a entrada do Edu, não sei se no lugar do Pires. Eu pensei no Fábio, saiu do Fábio, o Fábio já faz uma boa partida. Eu manteria o Pires porque foi grande, pela grande partida que fez no primeiro tempo. Verdade que o Pires caiu muito de produção nessa segunda etapa, por isso que ele optou pela retirada do Pires e pela manutenção do Fábio. Vamos acompanhar a descida pelo lado esquerdo do Kio, levantamento, tirou de cabeça Felipe Senderos. Vai para pressão o Liverpool, sabe que só a vitória o interessa, precisa vencer para permanecer sonhando com a quarta colocação e com a vaga UEFA Champions League 2005-2006. Luiz Garcia não conseguiu dominar a bola, chega Xabi Alonso levantando demais a perna esquerda. A falta foi marcada. ESPN Brasil, 10 anos de informação ao nosso esporte. Chevrolet Montana, a picape carregada de adrenalina. Portanto, já processou as três alterações a que tinha direito o técnico Rafa Benítez. Colocou em campo o Smith-Rowe, o Cissé e o Kiwil. O Arsène Wenger já mudou. Dois jogadores no time do Arsenal, entraram Edu e Denis Bergkamp. Com o Smith-Rowe muda o posicionamento do Gerrard. O Gerrard passa a ser o segundo volante. Deixa de ser o terceiro armador. Posição que vai ser agora no Luiz Garcia. Então passa a jogar o Liverpool com os dois volantes, Xabi Alonso e Gerrard. Pela direita, em cima do Ashley Cole, deve jogar o Smith-Rowe. O Luiz Garcia vai jogar um pouco mais por dentro, onde estava jogando o Gerrard. E pela esquerda joga o Kiwil como meia volante. XC só na frente. E é pela esquerda que o Kiwil partia de novo. Conseguiu fazer o corte por baixo. Muito bem o Lozan. Quero mandar um grande abraço aqui ao Jean Carlos de Blumenau, Santa Catarina. Elogia dupla, PA e PVC, que é torcedor do Arsenal e do Fluminense. E pergunta quais os brasileiros que temos hoje na primeira divisão do futebol inglês. São quatro, né? Edu e Gilberto no Arsenal, o Doriva no Middlesbrough e o Cleverson no Manchester United. Guerra está de frente pro gol, arriscou, Lehmann, defesaça! Luiz Garcia na volta outra vez, o Lehmann, o jogo está parado! Provavelmente, exatamente, a posição de impedimento do Luiz Garcia no rebote. Tinha muita gente na frente do goleiro Lehmann. E foi uma pancada essa do Guerra, a bola veio quicando, veio fazendo curva, cheia de veneno. O Lehmann foi lá no cantinho direito buscar. Está chutando muito Guerra, mesmo ali jogando um pouco mais atrás nessa jogada da cobrança da falta. Subiram os dois volantes, ele junto com o Xabi Alonso. Por pouco Guerra já faz o segundo gol dele no jogo. O Alan Souto, moleque. O Arsenal não pode ser o campeão, infelizmente para ele, mas vai ganhar de 4-1 no Liverpool. Pode ser, está 2-1. Mas está difícil. O Liverpool voltou bem para a segunda etapa. Aí o Edu. Primeira participação do brasileiro no jogo. Buscando a tabela curta com Vieira. Tem outro brasileiro, Gilberto, para colocar para Fábregas. Lado direito, Reyes, deixa a bola escapar, evita a saída, tira do Traoré. Trabalhou muito sozinho, demorou demais para tocar para alguém ali o Reis. É a 37ª, penúltima rodada do campeonato inglês. E o recebeu do Luiz Garcia, não passou pela parede vermelha, formada por dois jogadores do Arsenal.
Tem pressa o time do Liverpool. A movimentação do Traoré. Gabriel Alonso gira mal. Toca de qualquer jeito na bola. Tem nova chance o Liverpool. A escapada. Ficou no chão ali o time. E não reclamou com o Gramanco. Pegou a bola. Rohan pega a bola. Um lance perigoso. Escorrega um pouquinho mais, ele faz a falta e comete o pênalti. Mas ele conseguiu pegar a bola. Sai de trás do zagueiro Vitia. É apertado e faz uma avança. O torcedor do Arsenal reclama, será que deu o Gramanco? Deu uma posse de bola para o Liverpool. Deu uma falta em cima do Vitia. Não sei se aconteceu. Bom jogo no campeonato inglês. Grande clássico Arsenal e Liverpool, você acompanhando com exclusividade na ESPN Brasil. É o melhor ataque do campeonato em campo. O time do Arsenal, que já marcou 78 gols na temporada do futebol inglês, 108 gols no total. Traoré ficou com rebote. Ficou boa a bola para Kiwi. Luiz Garcia pede atrás. Tentativa era com o Cissé, não deixou o Colo correr. Cobrança de lateral do Traoré. Demorou um pouquinho, tocou para o Kiwi, depois furou. Que isso, Traoré. Aos 29 minutos, lance feio, feio. E já foi definida a distribuição dos ingressos para a final da UEFA Champions League, dia 25, na Turquia. Cada time ganhou 20 mil ingressos, mas 7.500 ingressos foram para internautas do site da UEFA, mais 7.500 para a Federação Turca, quando desce o Arsenal perigosamente, Vieira tentou colocar do outro lado, saiu o Dudek, e mais 14.500 ingressos para familiares e dirigentes da UEFA. Haja familiares, hein? 14.500 ingressos. Kiwi foi na linha de fundo. Tentou fazer o cruzamento. O árbitro já pegou a saída de bola. No total, 69 mil ingressos serão distribuídos para essa final entre Liverpool e Milan. Agora, 14.500 para os dirigentes da UEFA é demais, né? Não é só no Brasil que nós temos a distribuição discutível de ingressos, principalmente para grandes jogos. Conseguiu escorar de cabeça Patrick Vieira. Smith limpa a jogada no meio campo para o Liverpool, volta atrás com o Ribia. Kiwi escora bem, Luiz Garcia movimenta pelo meio, já apareceu por ali o Smith. Xabi Alonso ergueu a cabeça. Dibriu Cissé. Tem Kiman chegando para apoiar. Cissé puxa para a linha de fundo. Bate fechado. Leve toque na bola do Lehmann. Que perigo de jogada do Cissé. Esse segundo tempo não teve até agora nenhuma jogada de perigo do ataque do Arsenal. O Arsenal desabou na segunda etapa. O Liverpool não é um time mais decisivo, não leva tanto perigo entrando na grande área do Lehmann, mas nessa troca de passe, volta e meia acontece um lance de perigo como agora. E olha o Cissé de novo trazendo problemas para a defesa do Arsenal. Luiz Garcia dominou, bateu para fora. Quase, quase o gol de empate. Por muito pouco não saiu, trabalhando muito bem o Cissé. Tudo começou no estourão de cabeça do zagueiro Vitia. Olha só como o Cissé domina, dessa vez não quis finalizar, preparou. Não sei não se ia dar para o Lehmann, se a bola vai para o gol. Para a sorte dele, a conclusão subiu o Luiz Garcia. Vai vivendo o seu drama particular o time do Liverpool. Vai em busca da virada contra o Arsenal. Tá difícil. Vai perdendo o jogo por 2-1 o time de amarelo. Gilberto Silva estava ali na marcação do Smith. Foi para o pé de ferro. Kiwi com o Fábregas, melhor que o jogador do Arsenal.
que lança boa bola, Denis Berton não consegue colocar na frente. Ainda contorna bem o lance, chama para aproximação Edu. Patrick Vieira. Vira o jogo, mete bola na direita. Logan, domina no peito. Traz para o chão, traz para a perna direita que é a boa. Vieira. Gilberto Silva não está bem no jogo. Essa vez deixou escapar. Deixou a bola passar por debaixo do seu pé. Segunda, terceira partida consecutiva em que o Gilberto Silva não vem bem. Virada de jogo do Guerra. Viu todo o desenho, toda a curva da bola. Xabi Alonso. Para tirar do Vieira. Tenta a bola na frente, aparecia Luiz Garcia, dava opção também o Filho. Consegue a antecipação, a defesa do Arsenal, aí o técnico Rafa Benítez, espanhol comandante do Liverpool. Roubada na bola do meio. Liverpool cochila e o Arsenal sai. Perca logo mais 8 da noite, Sport Center na ESPN do Brasil. Presença do Paulo Vinícius Coelho, também do Paulo César. 8 da noite. Outra cochilada do Liverpool. Outra chance para o Arsenal. Reyes demorou um pouquinho. Chegou Guerra. Bate o debate. E a bola sobra para o gol. Gol! Que não vale. O Fábregas vai ali para a reclamação com o assistente, com o auxiliar. Vamos ver. Voltava da posição de impedimento. Acerta, acertou novamente o auxiliar. Dessa vez, o auxiliar lá do outro lado. Agora, resta saber se a bola não tocou por último no jogador do Liverpool antes de chegar para o Fábregas. Essa bola vem do ataque do Arsenal, acertou o auxiliar na marcação do Guilherme. O Fábregas estava 15 metros na frente do defesa. Para mim estava certo, acertou claramente o assistente. É, ele confirmou o impedimento de qualquer maneira no primeiro lance. Mesmo se a bola bateu no jogador do Liverpool, que caracterizaria o recuo, descaracterizaria a posição de impedimento do Fábregas. Ele parou a jogada no primeiro lance, já pegando o impedimento do Fábregas. Vamos com 35 minutos, é o terceiro gol anulado do jogo. 2 por impedimento e por um toque de mão do Milan Baros, que já saiu do jogo. Bergkamp. Corre atrás da bola o Fábregas, a bola corre mais que ele. ESPN do Brasil, 10 anos, informação ao nosso esporte. Ipiranga, promoção Rally dos Sertões Ipiranga. Abasteça e concorra. Vem cá, Raguel. Percebeu o Pina, adiantou. Smisser trabalhou como se fosse um pivô. Bola longa, acredita que seja até o fim. E vai pegar com liberdade ali na linha de fundo. Saiu para cobertura, e cobertura do Felipe Sendeiro. Futebol de gente grande para o suíço de 20 anos. Olha o desespero, o Guerra, ninguém chega. Quem chegou foi o Vieira, para acabar com a brincadeira do Liverpool. O Arsenal se manda apenas duas no campo de ataque. Vitor faz um registro perigoso. Dudek trabalhou com tranquilidade chamando o Traoré. Dois para o Arsenal, um para o Liverpool. Resultado vai assegurando o vice-campeonato do Arsenal. E vai tirando qualquer possibilidade do Liverpool chegar à quarta colocação. Boa recuperação de bola do Berton para o Arsenal. Fábregas olha para um lado, para o outro, manda a bola para o lado direito. Lohan por ali, ele contra o Vipia. Tocou no adversário o Vipia e cometeu a falta. 4 da tarde na ESPN Brasil, campeonato espanhol, hein? Deportivo La Coruña e Atlético de Madrid. E daqui a pouquinho, 2 da tarde, se você quiser, pode assistir na ESPN Barcelona em campo. Barcelona vai visitar o Valência. O Real Madrid já ganhou na rodada, para colocar um pouco mais de pressão no time do Ronaldinho Gaúcho. Como ganhou o Real, né? Fez 5-0 com direito a 2 gols do Ronaldo. Ganhou do Racing em casa.
Fazer a cobrança do meio. Pelo chão, Fábregas de primeira. Defesa firme do Dudek. Estava ali no canto esquerdo, atento o polonês. O jogo não para. Ataque para um lado, ataque para o outro. Fischer vira bem. Boa bola para a corrida de esquina. E o Mister volta mal. Ainda arruma Xabi Alonso. Que belo jogo, né, Paulo? Independentemente do resultado. O primeiro tempo ainda foi melhor, mas nessa segunda etapa, o jogo completamente aberto. O Liverpool jogando mais do que o Arsenal. Nesses últimos 5 minutos, o Arsenal até reagiu com participação mais efetiva do Fábregas, principalmente. O time cresceu um pouco na partida. Mas o Liverpool, pelo que fez na segunda etapa, mereceu o gol de empate. Filho, apostou corrida com os Senderos, usou o corpo. O zagueiro do Arsenal esperou o Lennon chegar, se aproximar. Os Senderos toca na bola, mas não o suficiente para caracterizar um recuo de jogo pelo Lennon. O esquerdo dele foi mais empurrado pelo Luiz Garcia, que estava no lance. Não desiste o Liverpool. Consegue afastar de cabeça, Ashley Cole. Ganha a segunda bola, Carragher fica no chão, pede a falta, o árbitro não dá. Parte o Arsenal. Reyes leva para dentro da área, faz o corte, para Traoré no lance. Graham Hunter jogo, não dá pênalti não. Eu fiquei com a sensação de que ele acertou, mas queria ver de novo. Acho que o Traoré mais recebeu o choque do Reis do que parou o Reis com seu corpo. Mas é bom ver de novo. Não foi feito. É o Reis quem vai para cima do Traoré, o Traoré para e sai jogando. Quando ele faz o corte para dentro, perde o domínio da bola o Reis. E aí estava no embalo o Traoré, o Reis também na velocidade, choque normal. Acredito, estou com o PVC. Opa, que é isso, Ashley Cole? Lateral de seleção não pode fazer isso não. Gerard, três dedos na bola. ESPN Brasil, 10 anos de informação, é o nosso esporte. Multi-retorno mais Banesta. Invista seu dinheiro aqui. Traoré deu a bola de presente para Bertrand. Se arma de novo o time do Arsenal. Quem domina é Fábregas. Ele me parece mais à vontade realmente quando joga mais adiantado, Paulo. É, ele saindo pelo lado direito, não se restringindo aquela faixa do campo, quando pode circular, quando tenta circular um pouco mais, o futebol do Fábregas cresce muito no jogo. Até defendia sua saída durante a partida, não porque fizesse uma má partida, mas pelo que o Rei e pelo que o Pires fez na primeira etapa. Ele faz uma boa partida e nos últimos 10 minutos principalmente é quem mais ajuda o Arsenal a sair, a evitar a pressão do Liverpool nos minutos finais de jogo. A participação dele no meio campo é fundamental nesse momento da partida. Vem agora o Aliadier no lugar do Reyes. Troca atacante por atacante, troca um espanhol por um francês, o técnico Arsène Wenger. Eu falo que o Fábregas se sente um pouco mais adiantado, à vontade no time do Arsenal, porque ele atua sim na seleção sub-17, agora não mais na sub-17, mas deve atuar ainda nas seleções de base da Espanha nessa posição, mais adiantado, e caiu numa gelada no time do Arsenal. Logo depois que chegou, se machucaram Edu, Gilberto Silva e Vieira ao mesmo tempo. Aí o Fábregas foi obrigado a voltar, fazer a função de um segundo volante, às vezes até de um primeiro volante, ao lado do francês Flamini, que hoje é desfalque no time do Arsenal, está machucado. Então, por muitas oportunidades, o Fábregas jogou como segundo volante no time do Arsenal, por algumas oportunidades, até como primeiro volante. E agora que está tendo uma possibilidade maior de se juntar aos atacantes, de chegar mais perto do gol do adversário, vai se saindo ainda melhor esse jovem Fábregas. De alegria da torcida do Liverpool por voltar a uma decisão de Copa dos Campeões. ...42 minutos... O Liverpool vai para frente, tá difícil. Guerra pede movimentação, cobra falta com efeito, linha de fundo,
Subiu o Ripe aí, desviou. Não perca logo mais 8 da noite o Sport Center na ESPN Brasil. E nessa segunda, claro, 9 da noite, você tem um compromisso com Linha de Passe. Paulo Soares atrasando, Paulo César Vasconcelos, Jorge Cajuru, Paulo Vinícius Coelho debatendo o fim de semana do futebol no Brasil e no mundo. Tem golaço, tem campeonato brasileiro, tem os campeonatos europeus. Tudo debatido por quem sabe. Aí o Rafa Benítez esbravejando, reclamando ali com seu auxiliar do banco de reservas do Liverpool. O Arsenal vai garantindo o vice-campeonato. Ainda não matematicamente, mas virtualmente. Pelo motivo que disse o Paulo Vinícius Coelho, sua ampla superioridade no saldo de gols em cima do Manchester United, que pode igualar o Arsenal nos pontos, mas está muito atrás no saldo de gols, que é o primeiro critério para desempatar. Bergkamp colocou na frente, aparecia ali Adier. Antecipação do goleiro Dudek. E olha o Liverpool, com Kino dominando no peito. Tomou-lhe a frente o Colo-Tio Rey. Faltou o Kino acreditar. Poderia num toque matar a marcação do jogador do Arsenal. Faltam 2 minutos e o jogo continua aberto. Ele pode acontecer tanto gol de empate do Liverpool, que merece pelo segundo tempo, quanto o terceiro gol do Arsenal. E agora há pouco a gente viu o presente do Bergkamp. O lance dele no jogo. Engraçado como o Rafa Benítez está sempre com a cara de que alguma coisa está fora da ordem. É verdade. A Gadier escorou para Edu, briga com 2. O rebote bate para cima, Smith. Domina o Arsenal ainda no campo de ataque. Passou Gilberto Silva. Pede ali Adier. Vem a bomba do brasileiro pela linha de fundo. Não tinha muito ângulo para chutar, não. Ele mesmo não gostou do que fez e pediu desculpas para o Bergkamp. Essa observação sobre o Rafa Benítez, que tem uma imagem de uma conversa dele com o Fábio Capello antes do segundo jogo do... antes do primeiro jogo do Liverpool com a Juventus, que o Rafa Benítez fala, e o Fábio Capello apenas ouve, como se o Rafa Benítez estivesse falando sobre todos os problemas que ele enfrenta para dirigir o time do Liverpool. E foi a mesma expressão que ele teve ali agora. Ele está tudo errado, está tudo errado, e ele está na final da Copa dos Campeões. Smith é para levantar e manda uma bola muito ruim, direto pela linha de fundo. Nós teremos jogo até os 49. Já passamos dos 45 do segundo tempo. Muito obrigado ao Guilherme Feldman, mora no Rio de Janeiro, 14 anos. Um super fã da ESPN Brasil, muito obrigado. Não. Agora, claro, o diálogo com o Fábio Capello podia ser sobre um outro assunto. Mas a sensação clara era essa. Ele falou sobre as dificuldades, sobre uma coisa, alguma complicação que envolvia o seu trabalho. Mister. Colou pelo meio com o Guerra, bateu com o Tino na bola. Vamos nos aproximando de 46 minutos. Cabe Alonso, limpa bem a jogada, coloca para Cissé, pé direito que é o bom para bater. Ele conseguiu ajeitar no pé esquerdo, aí deu uma pipocadinha. Lembrou que é destro, quando puxou na perna direita, já tinha tudo fechado à sua frente. O jogo está parado, o torcedor do Arsenal não gosta. Cabe Alonso, domina. Tentou mandar lá pro lado esquerdo do ataque do Liverpool, cortou bem o Lohan. Fica plantado agora, como um jogador de defesa. Vamos acompanhar o contra-ataque do Arsenal. Edu chegava perto da bola, ali Adier perdeu. Smith tira da lateral, chama pelo meio. Passou pelo Patrick Vieira. Cabe Alonso. O Liverpool está vivo no jogo, pelo menos para buscar o empate. Traoré acabou jogando nas costas de Fábregas. Xabi Alonso limpa bem. Pina. Abertura de jogo de Guerra. Smith. Foge do Ashley Cole. Rola para Guerra.
tabela com Cicê, devolução ruim, jogou de bandido, mandou um presentinho de Dia das Mães ali pro Patrick Vieira. Quero agradecer o Alfredo da Lapa participando mais uma vez, não deixa nunca de participar. Ele que está mandando um alô especial para sua mãe, que é torcedora fanática do Liverpool. E do Atlético Paranaense, que estava ontem na Vila Belmiro, a mãe do Alfredo da Lapa na torcida do Atlético Paranaense. Que maravilha. O Atlético perdeu para o Santos 2-1. Lohan tirou do Traoré, colocou pelo meio, Berkel piscorou, olha o gol do Fábregas! Gol! Fábregas! Do Arsenal! Para matar o jogo, para acabar com qualquer chance do Liverpool chegar ao empate. Olha o toque do Dennis Bergkamp, aí é que ele é diferente de muitos jogadores do futebol mundial. Aí é que ele aparece e diz: eu sou o Dennis Bergkamp, Arsenal, renove o meu contrato por mais um ano que eu não me aposento. Colocou na mão o Fábregas, ficou um pouquinho do pé direito, tirou do Dudek e saiu pro abraço. 3-1, Paulo Vinícius. É o lance da geração que fez do Arsenal campeão em 98, em 2002, campeão invicto em 2004. Para a geração que pode fazer o novo time do Arsenal vencedor. Belo toque do Bergkamp, belo toque do Fábregas, que merecia o gol, o segundo dele na liga. Muito obrigado, Paulo Vinícius. Obrigado a você pelo carinho de mais essa audiência. O jogo termina 3 para o Arsenal, 1 para o Liverpool. Belo jogo de futebol durante o almoço das mães. Muito obrigado a todos que acompanharam o jogo. SPN Brasil, 10 anos. Informação é o nosso esporte.